De uns tempos para cá, o mercado ditou uma tendência de que os quartos poderiam ser pequenos e a área social grande, porque hoje você usa o quarto só para dormir, mas assim, a gente meio que não acredita muito nisso. A gente considera que o quarto é também um excelente espaço de permanência, né? Então, os quartos são ótimos, são grandes, todos eles permitem cama de casal e diferencial do carro poder parar no pavimento. Acho que esse elevador de carros a gente nunca viu. É um ponto a se destacar, sem dúvida. Gera uma facilidade enorme de fluxo, né? Chegada de compras, o apoio a um necessitado, de repente, que está precisando de mais acessibilidade, o elevador permite. Então, com certeza, é um projeto cosmopolita.